Muita gente fez questão de chegar pedalando no setor Garavelo, em Aparecida de Goiânia. Todo mundo rumo à Praça Erundina Tavares, ponto de encontro dos ciclistas para mais um Bora de Bike. Joilson foi direto na oficina da Fernando Bicicletas, regular a magrela para o passeio. Só um reparozinho mesmo para ficar melhor, né? Para mais segurança. Não tem como não marcar presença, não tem como não apoiar esse evento, que a Record faz bem feito, pontual, e hoje o dia está bonito, tem muita gente, graças a Deus, vai ser um evento maravilhoso. E haja criatividade para se exibir durante o passeio. Olha a magrela invocada que o Andrelino inventou. Toda desengonçada, mas bem divertida. Ela rebola, ela dança, ela pula, é toda atrapalhada. O Bora de Bike é um evento para toda a família. Esse funcionário público fez uma adaptação na bicicleta para pedalar junto com os netos. É para carregar a família inteira. Maravilha isso aqui. Vale a pena mesmo. A gente faz amizade, conhece pessoas diferentes, distrai um pouco. E novamente o kit do Bora de Bike chamou bastante a atenção. A camiseta amarela e a garrafinha de água são itens indispensáveis durante o passeio. Tá ótimo, amarelinho. Bora de bike, né? Bora lá. Essa edição do Bora de Bike comemora a Semana Nacional do Trânsito, uma parceria da Record TV Goiás com o Detran para conscientizar as pessoas que juntos fazemos um trânsito mais seguro. O público que está aqui é família que não se importa aqui no domingo acordar para participar. E avisar o pessoal, não é uma competição, na verdade é mostrando um meio alternativo de mobilidade onde a Record e o Detran são parceiros há muitos anos. Essa é a 32ª edição do Bora de Bike. Este passeio ciclístico surgiu justamente com o objetivo de conscientizar as pessoas sobre o trânsito, que todos somos iguais quando o assunto é trânsito. E antecedendo a Semana Nacional do Trânsito, o pessoal da SMTA aqui de Aparecida de Goiânia está divulgando um vasto material, inclusive de educação de trânsito. Isso mesmo, educação de trânsito, na Semana Nacional do Trânsito é fundamental. Nós estamos aqui direcionando com esse material, né, a obediência à legislação, o ciclista, né, está obedecendo, mas também o motorista. Motorista com 1,50 m de distância quando for ultrapassar o ciclista. Orientando também as crianças com material pedagógico, infantil, né. A Prefeitura de Aparecida de Goiânia também foi parceira do projeto, que mobilizou milhares de ciclistas. O diretor executivo da Record TV Goiás comentou sobre esse apoio. Sétima edição que a gente está fazendo aqui em Aparecida de Goiânia, 32ª edição do Bora de Bike, e um sucesso, né? Quero agradecer aqui a parceria com o prefeito, o Vilmar, que sempre está com a gente, apoiando os nossos eventos, e um evento tão importante como esse, sempre estamos juntos. É, alegria, né, ter você aqui mais uma vez, é a sétima de muitas outras que virão, porque além da conscientização, tem o network que a gente constrói aqui, as amizades, as pessoas que a gente constrói aqui, rever aqui no evento. Antes do passeio começar, os apresentadores da Record TV Goiás animaram a festa. Aqui não pode dormir na praça, não. Tem que pedalar, tem que aquecer. Tem que ver gente com 90 anos aqui andando de bike, criança, homem, mulher. É muito bom, cara. Cura até a ressaca, viu? Como diria Zé Golinho. Hoje a gente tendo a honra que está aqui em Aparecida de Goiânia. Vai ser show demais! Agora é preciso fazer aquele alongamento para deixar o corpo preparado para o percurso de 12 quilômetros. Entrelaça os dedos, coloca atrás do seu pescoço. Tudo pronto, que comece a 32ª edição do Bora de Bike em Aparecida de Goiânia. Saímos do setor Garavelo e aos poucos, ruas e avenidas foram tomadas pelos ciclistas. A cor amarela do passeio foi colorindo o percurso, que passou pelo Jardim Tropical, Buriti Sereno, rumo Vila Del Fiore, no pé da Serra das Areias, onde os ciclistas deram uma paradinha para a hidratação. Eu esqueci, esse Bora de Bike aqui é top demais da conta. Eu vou falar para você, é a primeira vez que estou indo, mas é bom demais. Nunca perdi a edição, muito ótimo, viu? Em todo o trajeto, muita gente acompanhou de perto a passagem dos ciclistas. Ao todo, foram 12 quilômetros de passeio que terminou onde tudo começou, no ponto de concentração. Mas ainda tinha o sorteio de 6 bicicletas. Entre os sortudos estavam Darcy Santana, Maria Madalena e Edson Santos. Eu já participei aqui em Goiânia de todos, nunca ganhava.
Dessa vez eu tive sorte. Eu vou dar essa bicicleta pro meu marido de presente. É aniversário dele? É aniversário em novembro agora, já vou dar. Minha esposa tava realmente no meu pé, eu preciso de uma bike, que eu rodo, demoro 2 horas pra voltar. Ela falou, eu preciso de uma bike pra ir com você. E fique ligado, ainda tem mais outras edições preparadas para esse ano.